Opa, tudo bem? Hoje eu quero falar de força bruta, ataques de força bruta e como se defender dele, né? Ou como mitigar os efeitos dele. Né? Vamos lá. Primeiro eu vou que mostrar para vocês eu construí aqui um sistema simples de autenticação. E eu vou te mostrar como ele está funcionando. Tá? Ele está feito em PHP. Ah, mas eu não programo em PHP. Eu sou de Java, de Python, de ASP, .NET, de whatever, de Ruby, de... não importa, tá? de Node. É, eu Escrevi em PHP porque PHP é uma das linguagens mais populares aqui no, no Brasil, né? E é muito simples escrever essas coisas em PHP. Ele tem função pronta para algumas coisas, então não é preciso explicar muito. Então é mais por fins didáticos, tá? Nem é minha linguagem predileta. Embora eu goste muito de PHP, mas isso não importa. Tá? Você vai entender, a gente vai, vai construir as coisas em cima disso aqui e não tem nada assim que vá ser desafiador na sintaxe da linguagem. Então, eu escrevi esse sisteminha aqui, tá? Um sistema de login. É, que Você pode pôr uma senha falsa qualquer aqui, ele vai te dar login faded. Tá? É, se eu puser a senha correta, ele vai me autenticar e o sair vem para cá, você deslogou e tal, e pede novamente o e-mail e senha. Tá auto preenchido aqui porque tá salvo no Chrome. Tá? É para você saber aqui, eu, eu criei no banco de dados um usuário. Select aqui. Admin, arroba admin.com.br, a senha tá criptografada com BCrypt. Mas a senha é ADMI, quatro letras só assim, tá? Pra quê? Pra facilitar o ataque, porque o ataque de força bruta leva horas e é, você não vai ficar assistindo o vídeo por horas. E eu nem tô afim de deixar rodando por horas aqui, mesmo que tenha que editar, acelerar o vídeo depois. Não tem vantagem nenhuma. Por afins didáticos, deixei a senha mais fácil possível ali. Né? A DMI é só a senha, bem, bem simplesinha, tá? Bom, vamos ao PHP aqui. O que, que esse negócio faz? Então, olha só, vou começar com o config. Meu arquivo de config é esse aqui, tá? Ele define a conexão ao banco de dados, usuário e senha. Okay? Como está na minha máquina local aqui, está essa senha fraca aqui, então não, não importa. No seu servidor lá vai estar tá o host, login e senha do servidor de verdade. Tá? Eu tenho um arquivo chamado model.php. O model cria um novo objeto PDO, um objeto de conexão ao banco de dados. E eu defini dois, duas funções aqui no meu arquivo model. É uma função new user que a gente não vai usar agora, foi a que eu usei para criar o, o usuário lá. Ah, e aí eu estou usando aqui uma função do PHP, a função password_hash. A função password_hash já cria a senha criptografada com bcrypt é, com salt dinâmico calculado na hora e tudo mais tá? então é bem legal usar a password hash inclusive está escrito na documentação do PHP que eles vão sempre atualizar para o mecanismo de hash mais seguro que houver é, na época então pode ser que de repente você atualizou o PHP e seu sistema passa a usar um hash mais seguro automaticamente ali. Então, ah, então eu estou simplesmente dando um insert aqui na tabela user, passando o e-mail e senha, só que a senha está criptografada aqui. E aí eu criei o usuário usando esse negócio. Tá? A função checkPassword recebe um e-mail e senha, e aí ela seleciona a senha do usuário daquele e-mail, tá? e ele, ela usa a password verify, que também é uma função nativa do PHP lá, que vai usar Bcrypt né? e vai validar a senha que o usuário forneceu com o hash que está batido ali. Né? Então, ele vai pegar esse hash, pegar a sua senha, pegar o salt desse hash, calcular o Bcrypt dele e ver se bate com esse aqui. Se bater é porque é a senha certa. Legal? Eu criei aqui um arquivo auth.php que tem a função de autenticação de fato, a função de login, ela recebe o e-mail e senha, ela chama a checkpassword, aquela que a gente usou lá, se der tudo certo, ela seta uma session aqui e retorna true. Se não, ela retorna false. A função de logout só destrói a sessão. Tá? E eu tenho uma função chamada require_auth que é para eu usar nas minhas várias páginas. Eu chamo essa função aqui ela testa: esse cara está logado? Se não tiver, redireciona ele pro login. É só isso que ela faz, legal? É, criei uma página index. A página index aqui ela chama require_auth. Então, a index precisa que você esteja autenticado. Se você tiver autenticado, ela vai incluir views index. Legal? E uma página de login. A página de login, no final, ela inclui o formulário de login, que é esse formulário que você está vendo aqui. E aí, ela faz o seguinte, se tiver a query string logout, ela chama a função logout e seta como, como mensagem you are logged out. Se tiver um post de e-mail e senha, tá? ela chama a função login, passando o post e-mail e senha. Okay? Se der tudo certo, a função login vai retornar true e ela manda um header location é index.php, redireciona você para index. Então, quando você se loga, você se redireciona para index. Né? E eu tenho as views aqui, que é só HTML. Tá? O HTML da index, o HTML do formulário, que é, inclusive, bem minimalista, que não perdi tempo escrevendo ele, nada né? disso, não, é não. Legal. Está aqui. Esse é o nosso método de login. Ele já é bastante seguro em algumas coisas. ao tá? fato de você ter a senha criptografada, é, usando a função arquivo do PHP, que é muito boa, né? usa bcrypt ali e tal. O fato de você estar usando o mecanismo de session, o mecanismo de session do PHP é bastante seguro, então é um jeito bem legal de você cuidar disso. Mas isso não importa, tá? você pode estar usando o que você estiver usando. Ah, estou usando aqui Python com Fast API, então estou devolvendo um token, legal. Tem que garantir que esse token está criptografado de um jeito seguro. Ah, estou trabalhando com esse token, é JWT, beleza, não importa. O que a gente vai fazer aqui. Em seguida, ela vai funcionar. Não importa qual é o método de criptografia, o método de autenticação da sessão que você está usando. É, tanto faz. Por quê? Porque o meu algoritmo prevê que eu preciso validar e-mail e senha. Né? Se alguém põe um e-mail e senha nesse formulário e clica em login, eu tenho que validar esse e-mail e senha. Okay. Ah, o meu não é um formulário, é uma API. Você está validando as credenciais do usuário de alguma maneira. Tem um jeito dele que passar as credenciais e você valida. Então, de qualquer jeito, é, esse, esse ataque que a gente vai construir agora, ele importa para você. Tá? Eu fiz com o formulário em PHP, só por exemplo didático mesmo. Então, vamos escrever aqui. Eu criei uma pasta para isso. Eu vou escrever um arquivo chamado loop.py. Então vamos trabalhar com Python. Aqui eu vou importar o Ether tools, Ether tools do Python. Eu vou criar aqui um password-chars. ao o Copilot que sugeriu um para mim ali. Eu vou fazer o seguinte, eu vou deixar bem reduzido esse password-chars, assim, tá? é, Só para você ver rodando, para a gente não ficar perdendo tempo aqui esperando as coisas rodarem. tá? Claro, você ia colocar aqui maiúsculo, minúsculo, número, caracteres especiais e isso ia levar horas para rodar. E tudo bem, o agressor tem horas. O ataque de força bruta é baseado nisso mesmo, em deixar horas rodando ali. Então, não faz mal. A gente vai deixar curto aqui só para durante o vídeo aqui a gente não ficar perdendo tempo, legal? Bom, primeira coisa que eu preciso fazer é gerar as senhas possíveis com S Password Chars, eu vou também, para simplificar a nossa vida, imaginar o seguinte: o agressor é, viu alguém digitando a senha uma vez e ele sabe que a senha tem quatro caracteres. Tá? Porque senão eu ia ter que testar com um, com dois, com três, com quatro. Isso leva tempo, mas também não é nada de outro mundo. Tá? Mas vamos é, supor que tem quatro caracteres, já de, de início, já de cara. Então vamos fazer o seguinte: olha só. Forp in itertools.product de password chars com repeat 4 imprime aquilo ali né? então eu vou executar eu tô dando aqui espaço ponto então python loop py e olha aí todas as senhas possíveis com esse conjunto de caracteres né? é, com, com quatro caracteres legal muito bem, eu vou importar aqui o módulo requests. E aí eu vou fazer o seguinte: rec é igual a requests.post. Login PHP. O Copilot tentou ajudar ali. Ah, não ajudou muito, na verdade. Deixa eu arrumar esse código aqui. Essa linha ficou muito grande, né? Eu não gosto assim, não. Então ao invés de username é e-mail. admin.com.br admin e a senha. Muito bem. Quando eu faço um login válido, ele me dá essa string ali, ó. Login failed, né? Então vamos fazer assim, olha só. Opa, não. invalid password, não. Login failed. Então. Se não tiver login failed no retorno, eu imprimo. Ah, encontrei a senha. E qual é a senha ali? Beleza? E aí, se eu fizer isso, eu faço break para sair do, do loop, porque tá bom, já encontrei a senha. Tá? Se eu puser isso aqui para rodar, ele vai começar a testar as senhas ali, uma por uma, submetendo lá para o formulário. Isso aqui, mesmo assim, vai levar tempo. Ah, eu vou deixar rodando aí, enquanto isso a gente vai programando mais, tá mas vai levar tempo. O é, que mais um agressor faria? Puxa, eu tenho um computador aqui com oito cores de processamento, eu tenho bastante banda de rede, eu podia é, deixar rodando vários processos. Né? Isso aí também seria super simples de fazer, posso fazer um negócio assim, olha só. E vamos fazer. process é igual a nick cisarv1 isso aí aqui eu vou contar enumerate deixa eu ver se ele já achou a senha não tá no caminho lá deixa lá Ah, então eu vou passar processos para ele. Se é, deixe, vou fazer com quatro processos. Então um pouquinho de matemática modular aqui, né? Eu vou pegar as senhas possíveis e vou rodar um enumerate, que vai dar número para elas. A primeira é zero, a segunda é um e assim por diante. E eu faço o resto da divisão por 4. Se isso for igual ao processo, eu executo. Se não, pulo. Então, olha lá, ele achou a senha. Mas aí, o hacker, para executar, ele provavelmente faria alguma coisa mais ou menos assim. Ó. Vou mandar executar aqui. Esse vai ser o zero. Esse vai ser o 1. Um. Esse vai ser o 2. E esse vai ser o 3. Aí põe para executar. Todos ao mesmo tempo, porque afinal de contas eu tenho um servidor web, é multithread, PHP, recebe um monte de requisição ao mesmo tempo. Né? E também do lado de cá, o, o agressor tem. Mais de um processador, ele tem condições de executar isso. Então, já estamos na letra C ali, está rodando bem rapidinho. Né? Nesse nosso exemplo, que a gente facilitou muito a vida do agressor aqui, né? é, isso aqui deve rodar. Ah lá, já achou. Ali em menos de um minuto a gente encontrou a senha. Claro, num cenário de mundo real, isso aqui provavelmente seria. Algo mais parecido com isso. Né? É, o tamanho da senha da aqui não seria 4, né? Você ia começar em 1 e iria até, sei lá, 10. Isso ia levar horas, talvez dias, né? deixa uma semana rodando, não faz mal. Uma hora vai achar. Não, não é um ser humano que está rodando, é a máquina. Ela não cansa, ela não reclama, ela fica lá executando e está tudo bem para ela. Então. Eu vou deixar do jeito simples mesmo, se a gente for rodar outro exemplo aqui. Então, isso aí é um ataque de força bruta simples. Tá? É, além desse, tem outro tipo de ataque de força bruta que você tem que se precaver, que é o ataque de dicionário. Que é, você percebeu que isso aqui pode levar horas, né? pode levar muito tempo e então, tal. E você tem que fazer o possível para tentar reduzir esse tempo quando você está tentando descobrir a senha, quando você, tá, quando você é o agressor. Foi o que eu fiz aqui, né? Eu falei, puxa, tem quatro caracteres, eu vi alguém digitando e vamos reduzir aqui a quantidade porque eu sei que não tem caractere, sei lá como eu sei, né? Não tem caractere maior que M. Se fosse só numérico, puxa, seria muito fácil, né? É, quando você está do outro lado, você tem que dificultar a vida do agressor. Então, se você exige do seu usuário senhas fortes, né, com um comprimento mínimo, é, com uma certa quantidade de caracteres especiais ali. Você está dificultando a vida dele aqui, né? Está tornando esse ataque cada vez mais custoso ali. Né? Então, o ataque de dicionário é um ataque que pega senhas comuns e usa essas senhas comuns. Então, tem dicionários de senhas com milhares, com milhões de senhas muito usadas. Inclusive tem em ordem é, de senha mais comum. Tipo, no, no Brasil é, tem senhas tipo um dois três senha, senha um dois, três", um dois três mudar são senhas muito comuns é, e você vai ter tentar primeiro essas ao invés de sair tentando né, aleatoriamente os caracteres ali tá é, outra coisa comum é pegar por exemplo o e-mail é admin né vamos pegar combinações dessas letras aqui esse é outro negócio muito comum também é o ataque de dicionário tá? então é, antes de você tentar se precaver de força bruta, tenta só deixar ela custosa tendo uma política de senha que exija um mínimo ali dos seus usuários. Tá? É, não adianta exigir demais também porque aí você vai começar a ter problema do outro lado que é a pessoa não consegue lembrar, manter, gerenciar essa senha, nem todo mundo sabe usar, aliás muito pouca gente sabe usar gerenciadores de senha, uma pena. Então o cara vai ter um post-it com a senha colada no monitor dele e aí tornou tudo inseguro porque você obrigou ele a ter uma senha impossível ali e tal. Né? Mas é, tenta criar um padrão razoável, né? ver o que o mercado está usando aí e, e tenta seguir mais ou menos o mesmo padrão de segurança de senha que o mercado está usando. Tá? Segundo ponto importante: se você tiver como implementar two-factor authentication, que é, cara, pus meu login aqui recebo um SMS no meu celular, ou uso um software como o Auth, Google Authenticator, um software de autenticação que me gera um token, né? ou exijo alguma outra coisa, alguma outra coisa física ali, né? tem um dispositivo físico é, que, que precisa estar presente. Aí você eliminou completamente qualquer tipo de ataque de força bruta. sabe? Não tem como, você, eu tenho que ter o um dispositivo junto comigo e tal. É, Two-Factor Authentication é, na verdade, o jeito de tornar a autenticação segura. É o que vai resolver, de fato, o problema. Qual que é o problema disso? Tem custo. Tá? Se você tem um site lá que é para usuário, de maneira geral, Pessoas entram, se cadastram à vontade e tal. Você pode até oferecer Tio Factor Authentication, mas vai ser muito difícil para o seu negócio você obrigar o Factor Authentication. Você vai ter um monte de usuário ali que nem sabe o que é isso. Tem um site ali que é para a pessoa simples, para dona de casa, né? para o senhor de idade usar, e aí você vai mandar ele instalar um aplicativo de autenticação. Não, não vai funcionar, não, não tem como funcionar, né? Pro, de maneira geral, assim. Tal. Então, é, você vai precisar ter alguma maneira de se precaver contra a força bruta que não seja two-factor authentication se você está nesses cenários, tá? Pode ser uma opção para os seus usuários, mas você não pode forçar todo mundo. Tem que ter algum jeito de se precaver. Para fazer isso, a gente vai usar uma combinação de duas estratégias aqui. Então, vamos lá. Tudo que é força bruta, tudo que é ataque em massa, assim, tem que ter algum controle de rate, algum rate limit, né? algum jeito de dizer, cara, esse cara não pode ficar tentando tantas tentativas assim tão rápido. Né? Isso, é, é, isso é um problema, eu não posso deixar. Ah, é, você pode implementar rate limit em ferramenta pronta, tem ali é, firewall que cuida disso, né? tem o web application firewall que vai cuidar de rate limit, mas é muito difícil às vezes fazer isso. Ah, por exemplo, no, no próprio firewall da Amazon, que é muito usado, né? você consegue implementar rate limit para sua aplicação como um todo. Você não consegue implementar rate limit para a rota de login. Então, como é para a aplicação como um todo, se a sua rota de login está dentro da aplicação, você vai ter que colocar um limite razoável ali, tá? Os tutoriais mandam colocar 500 requisições em 5 minutos, dá 100 requisições por segundo, ainda permite um ataque de força bruta. Só vai levar mais tempo, mas ainda permite, sabe? Então você precisava implementar um rate limit em login, e se for um rate limit progressivo, melhor ainda. Tá? E uma outra coisa, seria legal você fazer com que a pessoa não pudesse tentar vários processos ao mesmo tempo, né? Que ela tivesse que enfileirar esses processos. Porque um usuário comum é, não vai abrir várias janelas ao mesmo tempo para tentar suas várias senhas. Ele vai tentar uma de cada vez. Tá? Então te, você teria que colocar o, o robô é, para fazer as coisas em fila, para evitar esse negócio de abrir quatro janelas e fazer processos. Então para isso a gente vai usar duas estratégias aqui. Uma estratégia é um nonce. Tá? Então tem dois tipos de nonce. Tem um nonce de processo e um nonce criptográfico. O nonce criptográfico é igual o nonce de processo, mas ele é usado como parque da criptografia. A gente vai usar um nonce de processo comum. Ele não é criptográfico, mas ele vai resolver o problema de eu ter vários processos rodando ao mesmo tempo ali. Então. Tá? E a gente vai usar um rate limit progressivo. Então a gente vai criar um delay progressivo. Quando a pessoa é, erra a senha. Então, ela errou a senha, ela vai ter que cada vez demorar um pouquinho mais tá? para tentar inviabilizar completamente ataques de força bruta. Legal? Bom, vamos lá, vamos trabalhar nisso. Então, primeira coisa, eu queria implementar o nonce. Né? Então, eu vou fazer assim: vou criar uma tabela aqui no, no meu banco de dados. Vamos dividir a tela novamente aqui para você ver o que eu estou fazendo. Melhor ir para o lado de cá, né? Deixa eu terminar o livro. Então, create. Table, nonce, que vai ter um campo IP, que vai ser um Varchar de 39, porque né, pode ser que eu precise é, implementar aqui um IPv6, né? Então, Varchar de 39. E vai ter o próprio nonce que eu preciso que seja um número randômico, tá? Então. Eu posso usar é, qual hash seria o mais barato? Chip hash. Chip hash function. Pô. CRC trinta e dois, né? Já tá ali na... Ah, aqui, o cara fez até a o teste aí. Boa que é um número, né? Inteiro. Eu vou botar aqui um big Inc. e vai ser suficiente. Beleza, criei uma tabela chamada nonce. Ela recebe um IP e ela recebe um big Inc. É, vamos lá. Na, no meu autenticação aqui, eu vou criar uma função chamada getNonce. Que ela vai criar. Nonce. Olha, inclusive ele está me me mandando aqui um md5, md5 não, crc32 é mais barato é, não vou colocar numa session não, não, o copilot que está sugerindo aí mas não é isso que eu quero fazer, eu vou retornar esse nonce no final vou pegar o IP do usuário e vou fazer é, save nos passando nonce o nosso IP na minha model que é onde eu estou escrevendo Ah, poxa, eu podia ter tornado o nonce primary key, né? O, o IP primary key. Eu podia ter feito assim, né? Ao invés de alterar... Eu vou apagar a tabela e criar de novo. Quando a gente tá fazendo as coisas em tempo de desenvolvimento, é tão mais legal, né? Só apaga e faz de novo. Então aqui a gente vai fazer o seguinte um esquema de fazer app search no MySQL. Hum, tem um monte de consulta que eu faço no Google que chega aqui tá roxo. Tá vendo? Eu já consultei isso no passado, já cliquei nesse mesmo link. Não foi hoje, não foi preparando para esse tutorial, nada disso. Então vamos lá. programar com o copilot aqui, é covardia, né? Então vou chamar aqui uma get é assim que ela chama, né? Beleza. E aí aqui na, na tela de login eu vou imprimir o nosso só para você ver. Então vamos lá. Não quero reenviar nada não. Save nossa, não existe. Ficou save none aqui. Save none fica sendo assim engraçado, né? Ah lá, então, ele me deu um nonce aqui, tá vendo? E no banco de dados, o meu IP, ah, isso aqui é o meu localhost em IPv6, ok? Tanto faz. Meu IP tá com nonce ali, ah, esse mesmo valor. Se eu recarregar essa tela aqui, vai estar tá um nonce diferente e meu IP vai estar tá atualizado lá com esse novo nonce. Tá? É. Agora eu preciso criar uma função para checar o nonce, nonce ip. Então olha só, como é que eu checo o nonce? Eu vou passar o nonce e o IP para ele e aí eu vou lá no banco de dados buscar por esse nonce e esse IP. E aí eu guardo. Chegou alguma coisa? E tem né? esse nonce e esse IP no banco? Então é true, se não é falso. Guardo isso em status. Em seguida, eu apago todos os nonces desse IP. Então quer dizer, ele só pode usar uma vez. É isso mesmo, essa é a ideia. Tá? Bom, eu vou editar o formulário Vou colocar um input hidden. Com o valor do nonce, vou tirar o nonce aqui da tela, claro, né? No, o usuário que está lá tentando fazer login, o cara que não é o hacker, esse nonce não quer dizer nada, não serve para absolutamente nada. E aí, na função de login, a gente vai fazer o seguinte. check nós vou pôr essa mensagem aqui Desse jeito, então, vou recarregar aqui agora eu tenho abrir o console, né, que é a ferramenta do Se eu vou usar o console, é melhor deixar isso do outro lado aqui. Fazer login, meu login funcionou, né? Fiz logout, voltei para a tela de login e agora eu tenho aqui um input com o meu nome, tá vendo? Se eu não tiver o um nosso, se eu tiver um nonce inválido, quando eu tentar fazer login, ele vai me retornar, code not validate your credentials, please try again. Isso aqui mata aquela minha estratégia de força bruta. Tá? É, ainda dá para fazer força bruta, tá? Mas eu não consigo agora colocar vários processos rodando ao mesmo tempo. Por quê? Eles vão se atropelar ali, tá? É, inclusive, isso pode ser um problema para o seu usuário, se ele estiver tentando fazer login ele fizer algo assim, tá vendo? Ele abre uma tela de login aqui, outra tela de login aqui. Aí ele recarrega essa, tenta fazer login aqui e vai dar problema, tá vendo? Mas vai dizer, ó, oh, por favor, tenta novamente, tenta de novo e tá tudo bem. Tá? É, para o cara que de repente abriu vários logins, ou até para o cenário de que você tem vários usuários. Usando o mesmo IP, né? O pessoal ali dentro de uma mesma empresa e tal. Mas eles não estão geralmente fazendo login todo mundo ao mesmo tempo. Costuma ser um problema isso. E se acontecer de dois tentarem fazer login ao mesmo tempo, é ok, você mostrou uma mensagenzinha o cara tenta de novo e tal. Se acontecer de três tentarem fazer login ao mesmo tempo, você já começa a ficar desconfiado. Isso aí é um ataque, isso não é. Não é comum. Você passa muito pouco tempo fazendo login. Você passa seu tempo navegando, não fazendo login. Então, aqui já foi a nossa primeira estratégia, né? A gente implementou aí um nonce para evitar é, que o ataque possa ser feito em série por mais de um processo ao mesmo tempo. Ali, tá? A nossa segunda estratégia é implementar um delay. Né? Dizer, olha, não, não pode fazer login. Se você fez login, não pode fazer. Se você tentou e não conseguiu, né? Você não pode fazer login de novo imediatamente depois. Tem um tempinho ali. Tá? Então, para isso... Vamos criar uma outra tabela aqui. Vou limpar essa tela. Create table delay que vai ter um campo IP varchar de 39 primary key e vai ter um campo until Uh, vai ter um campo Trice que é ink então. uh, é, alguém pode perguntar cara o nosso e o delay, essas coisas tem que ficar no banco de dados? Não, tá? Não precisa ficar no banco de dados. Você pode pôr num, num NoSQL, você pode pôr numa área de storage separada, você pode deixar em memória, né? Ah, vou trabalhar com Python, com um Node, sei lá, e quero deixar essas coisas na memória do servidor. Pode. Se você tiver um load balancer na frente, não vai funcionar deixar em memória. Você vai ter que ter um de fora é, da sua aplicação, né? Porque você vai ter vários servidores rodando a aplicação. Então tem que ter um storage em algum lugar, mas pode estar, tá, sei lá, num main cache aqui, por exemplo. É, pode estar tá lá, não tem problema nenhum, legal? Eu estou pondo no banco aqui, porque menos coisa para explicar, mas tanto faz. É, então, aqui eu vou ter o IP, a quantidade de tentativas e quando é que ele pode tentar de novo. Então vamos lá. Olha só. É, não, é aqui não, é aqui. Então na hora que ele tenta fazer login, aqui eu acho que eu nem preciso mexer na tela, né? Posso ir direto aqui na autenticação, olha só. Ele tentou fazer login e não conseguiu. O que, que a gente vai fazer com ele aqui? A gente vai fazer. Ah, tem que começar pela model, né? Senão eu não vou conseguir rodar nada. Vamos lá. Então aqui na módulo eu vou criar uma função check delay que recebe um IP select Until thrice from delay o FET column. Aqui é FEC, só FEC. É não, aí seria fetch all né pra eu poder retornar a linha toda. Esse status vai retornar tudo que eu preciso. E eu vou ter que criar uma set delay. E vai fazer assim, olha só. trice é igual a zero until O until a gente vai calcular depois, né? Trice é igual a um. Se não, tries é igual a status trice mais um. Agora vamos calcular o until. Que é time mais uma potência de 2 elevado atrás. Time em PHP é microsegundos ou é segundos, hein? Vamos ver. É segundos. Ótimo. Então, insert into delay. Uh, on duplicate key update until e tries, legal, compilo que maravilhoso, né? Bind do IP, bind do until, bind do tries e executa. É isso, então olha só, eu vou colocar tentativas como um. Agora, se ele não se ele tiver tentado, né, tiver tentativas lá, aí eu pego a quantidade de tentativas que tem lá, mais um e until vai ser. O momento atual mais uma potência de 2 né, com o um expoente trás, 2 elevado a trás. Então, vai ficar cada vez mais lento ele retentar. Bom, o que eu vou fazer aqui embaixo? Vou criar uma função agora. Clear delay, que recebe um IP. E apaga. Legal. Bom, vamos na autenticação agora sim. Se ele conseguiu fazer login. Vou pegar o IP aqui, porque eu vou ficar lendo ele toda hora. Assim. Se ele conseguiu fazer login. Clear delay. O IP. delay igual a check delay IP C okay. delay Thank é igual a delay thank menos time c thank for maior do que zero slip thank you então vou aguardar a quantidade de segundos necessária ali para chegar no nesse momento do delay clear delay se não set delay set delay recebe só o ip já não lembro mais vamos ver isso aí clear delay set delay Check, delay, todas elas recebem só o IP. Então, vamos revisar a lógica de, de login lá dentro do out, tá? Quando o cara tenta fazer login, eu faço o seguinte. Primeira coisa, eu checo se tem delay para ele. Tá? E se esse delay, né? É, se ele, o, o momento em que ele tem que aguardar algum segundo à frente do momento atual. Se tiver, eu espero esse tempo. Então vai ficar mais lento tentar se logar. Em seguida, eu, eu tento fazer o login. Se fizer o login, eu dou clear delay. Se não fizer login, eu dou set delay. Então vamos botar aqui um login válido e vamos ver se a gente quebrou alguma coisa. Não, não quebramos nada. Vou botar outro login válido. Mais um login válido. E olha só, começou a demorar agora, tá vendo? Agora vai demorar mais. Mas poxa, já tô na minha quarta tentativa e ainda tá um tempo razoável aqui, né? Agora vai começar a ficar absurdamente longo. E vai chegar uma hora que vai bater no timeout do próprio PHP e eu vou ter que tentar depois e então. tal. E aí, é claro, seria melhor você tratar isso na interface, né? Você mostrar e. É, bloquear depois de uma certa quantidade de tentativas. Mas você já entendeu a ideia, né? Cada vez que você vai tentando aqui, esse negócio vai ficando mais lento. Né? E é por IP esse controle, não é por nome de usuário. Então, se eu estiver tentando força bruta ali, vai, vai me bloquear mesmo por tempos que vão se tornando cada vez menos razoáveis. Olha aí, deixa ele pensando ali bem, vou, vou tentar fazer um login certo agora. Agora ele vai ficar pensando um tempão, porque né é, já está bem longo o meu tempo. Deixa eu dar um select nela aqui. Select asterisco from delay. Então, olha só, eu já tentei seis vezes. Né? Seis vezes. Ou seja, tem que esperar um minuto. Né? Depois de seis vezes, o meu tempo é de um minuto. Um minuto depois eu vou conseguir fazer login ali, e aí a última coisa que eu tenho que testar é se ele vai limpar a tabela aqui quando quando fizer login. Se tiver limpo, significa que eu posso depois me deslogar e logar de novo e não vai ter delay. Eu sou um usuário válido aí, consegui, deu tudo certo. É, seria impossível agora eu tentar rodar o script de força bruta. Você entendeu, né? Vai parar na sexta tentativa ali, não, não tem o que fazer eu teria que conseguir é, inúmeros IPs, e aí, não uma, ah lá, consegui me logar, tá vendo? Vou, vou dar um select aqui, não tem mais delay para mim, quer dizer, se eu sair e me logar de novo, vai logar instantaneamente, estou liberado, mas se eu errar, aí ele começa a colocar ali tempo de novo para mim, né? porque eu, eu errei o login, beleza? Então, colocando um nonce e um controle de delay, eu inviabilizo. Ah, é impossível fazer um ataque de força bruta? É, não é impossível tecnicamente, mas é impossível praticamente. Então, eu, ainda, ainda é possível montar um script que vai esperar esse delay e vai é, executar e vai tentar? Sim, mas meu script que vai tentar executar as coisas num único processo. Né? E para ele tentar, por exemplo, digamos que ele vai tentar 20 senhas, né? É, 20 senhas ele vai ter que esperar 1 milhão de segundos. Né? Então 1 milhão de segundos dá 291 horas. Né? Você chega no limite ali que, que é praticamente impossível de controlar. Claro, você pode colocar um delay máximo ali também, porque senão você pode eventualmente prejudicar um usuário legítimo e tal. Não é um problema, não cara que tenta, não, tentar 20 vezes, né? Poxa, não. Mas pode acontecer. Então você pode pôr um delay máximo ali, mas um delay máximo de, de um minuto, de dois minutos, já inviabilizaria um ataque de força bruta completamente. Assim, não, não dá para rodar desse jeito. E é uma estratégia simples, né? Você viu aí como implementar, não é nada de outro mundo, beleza? Deixa seu comentário aí. Tá? um vídeo longo mostrando código, implementando o um negócio do zero. Vale a pena fazer vídeo assim? Você ainda tá comigo aí no final? Quer que eu faça mais desses, desse jeito, escrevendo código, explicando passo a passo? Valeu!